Porque é bom namorar em Lisboa, a cidade preparou uma série de iniciativas para celebrar o fim de semana mais romântico do ano. No Rossio, a campanha Dê Mais Coração tem um objetivo solidário. Até 12 de março, a ideia é colocar um cadeado na instalação Amor em Lisboa e angariar fundos para operações gratuitas a crianças carenciadas de Moçambique com doenças cardíacas graves. Do frio da rua para o interior do Palácio Virtus, que de forma inédita abriu as portas ao público para receber um admirável mundo novo. A partir da obra de Aldous Huxley, a conferência discutiu o impacto das tecnologias de informação nos relacionamentos amorosos. Perante a audiência, fez-se o contraponto entre as formas mais tradicionais de amar e as que a tecnologia e as alterações no espaço urbano hoje permitem. Em fim de semana dos namorados, não podia faltar o santo padroeiro de todos os apaixonados. Dezenas de pessoas quiseram, no dia de São Valentim, atirar uma moeda a Santo António. Reza a tradição que quem atira uma moeda à estátua do santo encontra a felicidade na relação, que o namoro está para breve ou que o casamento será duradouro. Mas para que tal aconteça, a moeda deverá cair no livro que Santo António segura na mão. Quem conseguia acertar com a moedinha no livro recebia dos presentes uma sonora salva de palmas, já que isto de fazer com que o amor aconteça dá mais trabalho do que parece.